terminou mais um trabalho que estava ali presa já fazia mais de uma semana, e o Cláudio ali, ó, dando todo o apoio moral para os meus estudos. Para não ser injusto com o Cláudio, ele lavou essas duas sacolas de roupa aí hoje e foi no mercado. Agora a sacola aí tá aí para ver quem é que vai guardar, né? Descanso merecido. É uma quebra de braço para ver quem coloca essas sacolas de roupa no armário. Se você quiser que eu faça, eu vou fazer amanhã. Porque o plano de hoje já foi. Quinta-feira à tarde, eu estou me preparando para ir trabalhar. Como eu já falei nesse vídeo aqui, eu trabalho como part-time num supermercado bem aqui próximo da minha casa. E eu trabalho especificamente na bakery, né? Eu sou balconista e faço toda a função ali da padaria. E como part-time, eu posso trabalhar até 20 horas por semana. E como funciona? Eu passo os meus dias e horas disponíveis para trabalhar para eles e eles formam o schedule fazendo com que a padaria funcione das 8 da manhã às 8h30 da noite, que é o horário de funcionamento do mercado, com uma ou duas pessoas em cada shift, de acordo com a necessidade deles, então eles me dão os horários para trabalhar. E aqui no Canadá, trabalho part-time, você trabalha e ganha, não é um salário fixo por mês, é um salário fixo por hora, né? O salário mínimo aqui em Toronto é 14 dólares por hora. Nesse último semestre, eu consegui trabalhar 4 horas na terça, 4 horas na quinta, de 4 a 6 horas no sábado ou no domingo, ou sábado e domingo, dependendo aí da minha disponibilidade e dependendo também das horas que eles me davam para trabalhar. Eu recebo uma vez por semana, então toda semana tem o fechamento e eu recebo o valor na semana seguinte. Esse supermercado, ele é um supermercado pequeno, ele tem aí, em média 50 funcionários, e tem uma rotatividade muito grande de funcionários, porque muitas pessoas que trabalham lá são estudantes. Não estudantes como eu, que vieram de um outro país para fazer college, estão aqui com visto temporário. Eles têm muitos estudantes de college e de high school, pessoas de 15, 16 anos, que trabalham ali por um período, até se formarem, até juntarem o dinheiro para concluir os seus estudos. Mas muitas das pessoas, elas são canadenses, nasceram aqui ou já moram aqui há 20, 30 anos. Então são pessoas com histórias bem diferentes da minha. E as vantagens que eu vejo em trabalhar lá é, uma, essa diversidade de pessoas, que são pessoas de todos os lugares do mundo, com histórias muito diferentes da minha, e eu pude aprender mais um pouco sobre as culturas de outros países. Pude praticar o meu inglês com conversas informais e não dentro da caixa, como é sempre no college, sempre assuntos bem definidos. O que eu tenho no supermercado são conversas bem tranquilas ali com colegas de trabalho, com assuntos diversos. Como o supermercado é de bairro, os clientes são sempre os mesmos, então eu acabei conhecendo várias pessoas que moram aqui e que sempre vão lá e conversam comigo, contam um pouco da vida delas, perguntam como eu estou, então acabou criando assim um clima bem gostoso assim de trabalho, né, de conhecer pessoas novas. Um segundo ponto é que muito perto da minha casa, 10 minutos a pé, então isso facilita muito na minha rotina, porque eu quero trabalhar, né, e ficar me deslocando uma hora de ônibus, além do que eu já faço com o college, para mim ia ficar complicado, então para isso também foi muito bom. E uma terceira coisa que é a mais importante é a flexibilidade nos horários. Eu trabalho lá há 8 meses, então eu já mudei o meu semestre, já mudei o schedule do college. Então eles vão sempre se adaptando às horas que eu tenho disponíveis, nunca me deixaram sem trabalhar, muito pelo contrário. Como eu trabalho lá já há um tempinho maior, assim, né, muitas pessoas passam lá muito rapidamente, eles até tentam ajudar e manter, né, no quadro de funcionários. Quando eu tenho alguma prova, ou quando eu tenho muitos trabalhos, ou quando simplesmente quero passar o final de semana fora, só preciso avisar com antecedência, eles não me colocam no schedule daquela semana, e não tem ressentimentos. Na próxima semana eu volto a trabalhar normalmente, trabalhei, recebi, não trabalhei, não recebi. Eu sempre brinco que ali é muito bom pra mim, porque eu trabalho pouco, eles me pagam pouco, e todo mundo fica satisfeito.